Autoriza! Bola rolando, está valendo. É para você, é na Globo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Aí tenta o passe mais à frente. Rodrigo. Sterling. Já recupera a posse de bola. Muita troca de posições entre eles ali. Já recupera a posse de bola. Pé direito. Se manda. Vai levando. Rápido. Aí saiu jogando. Já recupera a posse de bola. 15 minutos de bola rolando. Se aproxima ali. Pela beirada do campo. Se sai trocando passes. Vinícius. Troca passes. Valorizando a posse de bola. Bateu pro gol. Bateu cruzado. A bola passou triscando a trave esquerda. Essa era um pouquinho mais difícil para direcionar ela pro gol. Ele toca de cabeça. Com fé no pé. Fez a defesa. Grande defesa do goleiro. Vai se mandando pro campo de ataque. Tenta o cruzamento. Com fé no pé. Real Madrid. Essa bola vai saindo no primeiro escanteio da partida. 0 a 0. Tira mais uma. Tira mais uma. No seu estilo, conduzindo. Toca curtinho. Troca passes, valorizando a posse de bola. Segue insistindo. Fez a falta. Você vai ver na repetição. Sentiu um problema ali, vai ser atendido agora. Vai formar a barreira. É, tem dia que a fase está estranha, né? Bota para correr e se manda. Vem pela meia esquerda, tentou o passe. Desde o posicionamento, a importância de ter sempre um dos dois criadores do time voltando para ajudar a organizar a jogada. No seu estilo, conduzindo. Já recupera a posse de bola. Na esquerda. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou a opção. Bateu para um gol. Olha a chance, bateu. Gol! Vai dando um salto com essa vitória. É melhor no jogo. E tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Que beleza de toque. Estira mais uma. Fim de papo no primeiro tempo. Real Madrid. Então uma vitória importantíssima. No primeiro tempo. Tá tentando jogada individual, se apresentando para o jogo, faz uma boa primeira etapa até aqui. Bola rolando no segundo tempo. Bola tocada mais atrás. Toca curtinho. Segue insistindo. Aí tenta o passe mais à frente. E não concordou não. Tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Na cobrança. Tenta o cruzamento. Ficou com ela. Carregou. Muita troca de posições entre eles ali.
Vinícius. Realmente é um grande atacante. Um atacante de nível muito alto. Rodrigo. Pé direito, faz o levantamento. Vai se mandando para o campo de ataque. Tá aí. Ficou marcado. Recomeça. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou a opção. Lucas Vázquez. Segue insistindo. Tá com a bola. Vai recebendo, já protege. No seu estilo, conduzindo. E vai sair jogando. Bateu pro gol! Arruma o escanteio para a cobrança do escanteio. Real Madrid. Arruma o escanteio. Ficou com ela. Carregou. É, tem dia que a fase tá estranha. Real Madrid. Vai recebendo, já protege. Saiu do impedimento, foi inteligente. Tenta emplacar uma saída de velocidade. Para a cobrança. Toca curtinho. Se movimenta. Fez a falta. Vai formar a barreira. Experimentou. Sim, jogou gente, sobre fez o que gol. Tinha que ser feito. Deu azar. Lucas Vázquez. Aí tenta o passe mais à frente. Para cobrança. Se aproxima ali. Bateu pro gol! Gol! Cara, já no fim do jogo, Real Madrid. Aí tenta o passe mais à frente. Fica cara a cara. Termina o jogo. Bom, meus amigos, agora pênaltis. Do meio de campo até a marca da cal, onde... A disputa por pênaltis. Começa agora. Só vai bater o primeiro. Aí o francês. Muito bem, Luiz. Experiente, né, Luiz? Batedor mesmo. Vai agora para a batida. Tudo igual agora. Real Madrid. Vai lá o capitão Vinícius. Muito bem, Luiz. Experiente, né, Luiz? Batedor mesmo. Vai agora para a batida. Bola para um canto e goleiro para o outro. Você viu que categoria? Foi andando para a bola, olhando para o goleiro, só deu uma tiradinha. Né? Real Madrid. Está vencendo. O cara que vai para a bola sem aquela pressão que normalmente os novatos sentem. Vai bater o pênalti. Para a bola, bateu, defendeu! Se quiser, termina. Muito bem, Luiz. Experiente, né, Luiz? Batedor mesmo. Tem que fazer, seguir a disputa. Defende mais um. Comemora vitória.